Esse lustre, ele não estava mais funcionando, estava com um barulho quando ligava ele. Só uma luz estava ligando, então abri ele e troquei toda a parte da instalação elétrica interna. Fiz uma limpeza, coloquei lâmpadas novas. A fiação era toda de alumínio, de péssima qualidade, a que veio de fábrica. E eu troquei os conectores e lâmpadas e a fiação completa desse lustre. Não tem muito segredo, quando eu desmanchei ele eu tirei essa fiação aí de alumínio e esses soquetes eram cerâmicos, mas folgava bastante a lâmpada. Aí já está com a fiação nova de 1,5, os fios dos conectores, os conectores plásticos, um kit que eu comprei na Shopee, foram colocados por baixo em um acabamento de inox que já tem na própria peça aí do lustre. E o fio de 2,5 para levar lá para o teto. Tá aí como colocar esses conectores, tem um parafuso, né? Então é bem simples, eu troquei todos os conectores e toda a fiação e o fio de 2,5 para levar lá para o teto, né, que é onde tem os conectores. Fora isso, teve só um trabalho de limpeza, vocês estão vendo aí o fio que vai para o teto, e teve um trabalho de limpeza dessas bolas de vidro, uma por uma. Teve algumas que estavam desreguladas, quando você tira o lustre, elas meio que desregulam lá, cai de argola das argolinhas. E nessa foto agora eu mostro o esquema mais ou menos como foi, né? Cada bocalzinho, cada soquete recebeu um par de fios, o azul aí para representar o neutro, que ele é ligado na parte externa do soquete, e o pretinho, que é ligado na parte interna, que é aquele pinozinho que fica lá no centro. É o padrão, né? Esse preto aí sendo fase. Aí eles se unem todos, vocês estão vendo aí essa união, como foi que eu fiz para ficar bem fixo. E sobe um fio de 2,5 que é colocado lá nos conectores que estão no teto, que é esse outro fio que está aí também, estou apontando ele.